I know why you're here. How do we prevent your boss from making Earth his lunch? My board. What does Doom want with it? Loki, using the power cosmic. We have almost no chance of saving Earth even with your help. Our best hope is to stop Doom before his plan moves forward. I've put in a call for outside help. The lab looks great. This is Agent Hill from S.H.I.E.L.D. Director Fury is in urgent need of your assistance. Agent Coulson is on his way to pick up Magneto. We'll be right there. Mother? Can I get a rabbit? What? Where am I? I'll get the broom. Could I have a broom also? And some cheese, please. E aí, galerinha do YouTube, tudo beleza com vocês? Leva falando mais uma vez, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E mano, se você não deixou o like até agora no vídeo, deixa o like aí, beleza? Que ajuda demais. Tá, o que é isso aqui, mano? Tá. Ok, aqui. Ok, bem tranquilo. Ah, não. Não é bem tranquilo, na verdade, não. Não é um local ainda, né, galera? Tá, a gente precisa saber pra onde. Mas tá apontando pra cá. Será que a gente tem que pegar um automóvel? Ah, não sei. Vamos pegar um veículo desse aqui, mano. Só vamos pegar uma bike dessa, só de zoeira. Ih, caraca. Vou pegar essa bikezinha aqui. E agora, mano? Eu não sei pra onde que eu tenho que ir, tá, galera? Opa. Ô, caramba. Ah, tá apontando pra aqui, mano. Pontos de chamada de veículos podem ser usados para voltar ao aeroporto aviões daí. Eu quero voltar ao aeroporto aviões? Aeroporto aviões? Eu não sei, mano. Não sei muito o que é aqui. Eu tenho que fazer isso? É parte da história? Não entendi muito bem. Aqui é o save point, né? Ou não? Ok. Resuma aí pra gente, Nick Fury. Beleza, estamos pelo lugar certo, pelo menos. Isso é bom. Galera, deixem um vídeo em tela cheia, tá? Para vocês poderem acompanhar as legendas. We've collated all of our data from every S.H.I.E.L.D. agent and Avenger throughout the world, and we've managed to ascertain that Dr. Doom is definitely up to something bad. I know that's not much to go on, but it is a start, right? Interessante. Vamos lá então. We're facing a planetary catastrophe that may soon be unleashed by Dr. Doom. He must be stopped. Esse daí, galera, que é o Dr. Doom, Deus do Destino. Soon all on Earth will bow to Doom. The Earth, it's such an important part of my revenge. Thanks, but we'll do all the avenging around here. And looky, Loki and his pal have a big bad mega weapon. You simpletons have no idea the danger that is right in front of you. I have created this Doom Ray to defend the planet from destruction. Also to destroy all resistance to my benevolent rule. Defend the Earth? From what? I'll hold them off. You finish my weapon. Excellent suggestion. Fools, this place is mine to rule. Hey, spider-like agility at your service. You can't possibly defeat me alone.
Loki tá controlando ele, galera. Ô, louco, chegou. Um X-Men, mais um Vingador e um do Quarteto Fantástico. Olha a cara do coisa. Caraca, mano. Quanta gente, hein? Legal. Tentar quebrar o maior número possível de coisas, galera. Porque... pra gente pegar muitas moedas, né? Isso aqui quebra? Obviamente quebra. Beleza. Cara, quanta moeda, hein? Meu Deus. Beleza, agora vamos ao objetivo aí, né, galera? Porque se a gente ficar só pegando moeda, esse vídeo vai ter 1 hora e meia de duração. Então, vamos direto ao objetivo, tá? Vamos seguir, então, as nossas queridas moedas aqui. Swing it into action. My spider sense again. What is it? Oh, caraca! Meu Deus, eu sempre me confundo com essas coisas. Que isso, cara? Ah, não, cara, tô chateado agora. Ó, tipo, eu vou pular aqui, ó. Ah, pensei que eu iria morrer. Ok, o que é Homem-Aranha que seu? É isso. Ah, esse daqui, né, aranha? É esse daqui. Entendi, obviamente. Faz sentido, é uma ponte pra galera que não consegue voar, né? Será que escalar todo mundo consegue aqui? Porque se a galera não souber, eu não sei como que eu vou fazer a galera passar. Tá, nada de interessante por aqui. Somente moedas mesmo. Ok, espero que a galera consiga passar por aqui, tá? Opa! Aqui é com o capitão. Mais moedas aí. Ok, isso daqui aparentemente é inquebrável. O Capitão América consegue passar por aqui, sim. O Coisa, eu não sei se o Coisa consegue subir, mas o Capitão consegue escalar, sim. Porque ele é muito escalador das coisas. Claro que eu tenho meu escudo. Caraca, que maneiro. Que isso? Keep your eyes peeled. We must find a way to reach Doom and Loki. Oh, caraca. Ok, aqui não é nada com aranha, né, mano? O aranha não tem como resolver. Agora é com a tempestade. Olha que legal. O ataque especial da tempestade bem maneirinho, tá? Beleza, agora então vamos usar o poder aí da nossa querida tempestade, né? Boa. E agora? Agora o Coisa pode passar, entendi. E agora a gente vai precisar do Coisa, tá? Beleza, Coisa. Vem cá, meu querido. Caraca, essa mina do choque, mano, na moral, é isso, galera. Capitão América, com você. Na música. Caraca, outra. Spider. Perdão, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Caraca. Tá, vamos armar aqui. Bom, muito bom. E agora, capitão, é com você, meu querido.
Não é aqui. Será que é ali naquela parte? Ah, será que é aqui embaixo também? Também não é, ok. A gente pode usar, aproveitar pra quebrar essas coisas aqui, tá? Esse é um raio indestrutível. É, mas deve ser aqui, né? É. Três capanguinhas. Uau, grande coisa, hein? Grande coisa. Vamos lá, galera. Novamente o coisa aqui, né? A gente vai precisar dele. Beleza, bom trabalho, coisa. Tempestade, novamente precisaremos da sua ajuda. Ninguém chega perto, por favor. Pera aí, vai, minha filha. Ok, muito bom, muito bom. Vamos lá, galera, todos a bordos. Oh, caraca. Beleza, eu tenho que vir com coisa aqui. Mas vem cá, coisa, sobe aqui. Isso. Homem-Aranha se vira, ele não precisa. Isso daqui é só pro coisa, galera. Homem-Aranha e Tempestade conseguem voar, se virar. Homem-Aranha, obviamente, não voa literalmente, mas, enfim, vocês entenderam o que eu quis dizer. Olha ele aí. Olha o Spider aí. Tá, vem cá, meu filho. Toma aí. Vamos lá, Spider, faça o seu trabalho. Boa, garoto. Caraca, galera. Muito bom, hein? De fato. Beleza, destruímos essas máquinas muito chatas aqui. Opa, e agora, mano? O que é que a gente faz? Isso aqui deve ser o save point, não é? Exatamente, vamos lá então salvar e continuar como sempre. Cara, então é o seguinte, a gente pode vir aqui com a Tempestade ou com o Aranha. Ai, caraca. Pera aí, Tempestade, para de voar. Isso, minha filha, vamos voltar, isso. Vamos voltar com a galera, vamos lá. Seletriza. Beleza. Não, minha filha, vamos mudar esse sentido aí pra cima. Exatamente, isso aí. Isso, garoto. Caraca, cadê o capitão? Capitão América, precisamos de você. Beleza. Agora é com o Spider, hein, galera. Agora é só com ele. Vem cá, meu filho. Beleza, vamos. Boa, mano. Esse Spider é demais. Esse Spider é demais. Vamos lá. Boa, beleza. Vamos lá. Ih, caramba, de novo. Pera aí. Beleza, esse negócio é pra montar, só que eu não tô conseguindo, galera. Ficar no chão com a Tempestade. Vamos tentar com o Spider aqui, rapidão. Beleza, eu não tava conseguindo ficar no chão, mano. O Spider, ele, pô, eu poderia ter passado a fase aqui agora. Só que eu, mais pra frente, provavelmente vou precisar dos outros. Tá, vamos lá. Mesmo processo. Alguém ficou preso lá embaixo? Vamos, capitão. É elevador. Você percebe que pode ficar parado. Beleza. Vamos colocar um Homem-Aranha no comando aqui. Vamos lá. Sigam-me os bons. Agora é com coisa então, hein? Vamos lá, coisa. Quebra tudo, meu filho. Boa. Warning. Adjoining connection bridge is not safe. Proceeding is not advised. Cara, Homem-Aranha é hilário, até no Lego. Por quê? Eita, caraca, pera aí. Ui, ai, ai. Capitão, escudo, capitão. Olha, meu filho. Ok, galera. Aqui tem, ok, tem uma coisa que a gente vai precisar do nosso querido Homem-Aranha. Vamos lá, meu filho.
My spider sense is tingling. Eu sei disso. Só vai então. Ok. Ok, isso é montável? Obviamente é. Ok. Só isso? Ok. Só isso, galera. Vamos descer, então. Vamos ver se tem alguma coisa mais pra esse lado. Ok, agora é com coisa. Bom trabalho, coisa. Acho que agora é com Homem-Aranha de novo, hein, galera. Vamos lá, Spider. Beleza, obrigado. Opa, com licença. Opa, obrigado. E caraca, bora, Homem-Aranha. Beleza. Pensei que o Homem-Aranha não escalava paredes, né? Que é o que ele mais faz. Ok, agora ali é com a tempestade. Vamos lá, tempestade. Beleza. Subir aqui, só pra não ferir ninguém com meus... com meu raio, com o poder da tempestade. Acho que daqui não vai, hein? Ok. Agora é o coisa pra quebrar essa porta. Ih, caraca! Meu Deus, por que vocês fizeram isso? Meu Deus, por que vocês abriram essa porta? A galera é meio loucona, mano. Meu Deus, vocês estão no espaço, cara. Tipo, coisa tudo bem, mas como que o Homem-Aranha tá sobrevivendo no espaço? Caraca, você não tem oxigênio. Ai, meu Deus. Quer ver, eu nem sei se o coisa pode sobreviver. Nossa, meu Deus. Remind me not to take the scenic route next time. É muito bom, cara. Homem-Aranha é sempre engraçado. End of the line, Metalhead. Pathetic worms. Bow before your savior of Earth, Dr. Doom. E caraca, beleza. Agora é o Dr. Doom, hein, galera. Vamos então usar o nosso queridão capitão, né? Esse escudo assim, ó. Pá. Vem cá, meu querido. Não, cara. Vocês não têm chance. Que isso aqui? Ok, não é com ninguém que... não é com nenhum desses heróis. Provavelmente isso aqui deve ser depois pra frente, se eu quiser liberar, né? Beleza, e agora, guys? Vai, Dr. Doom. Ih, caraca! Mano, que bichão é esse, meu Deus! Nossa! Caraca, se eu não pulo ali, eu tô ferrado, mano. Se eu não pulo ali, eu tô ferrado pra caramba, tá? Ui! Caraca, será que eu posso bater nele, mano? Não, não posso, velho. Será que é só com coisa? Só alguns personagens podem ativar a alavanca. Que alavanca, galera? Pera aí, mano. Pera aí. Spider. Vem cá, Spider. Vamos ver que alavanca tem por aqui, tá, galera? Beleza, calma, esse bichão não vai me destruir assim. Tá, a gente tem que ver alguma alavanca por aqui, hein, galera. Eu não sei se será que é essa alavanca aqui que... só pode ser essa daqui, mano. Não sei quem vai ativar essa alavanca. Só alguns personagens podem ativar a alavanca. A gente tem que... vamos no ponto aqui. Caraca, ele caiu. Ah, agora vem coisa, vem coisa, vem.
Bate nele aí, coisa. Vai, vai, vai. Vai, queridão. Vai, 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 vai. Nossa, tirou a cabeça. Que isso, cara? O cara fica vivo sem cabeça, é isso? Ah, entendi. Obviamente. A cabeça dele é um pininho para o Homem-Aranha jogar a teia. Legal, legal. Ok, então mostre seu real power. Vamos ver o poder verdadeiro, galera, do Dr. Zoom. Ih, caraca, é a máquina mortífera. Beleza, já tô vendo algo montável aqui, tá? A gente simplesmente usa o escudo do Capitão América, que é imbatível, cara. E a gente ferra com ele, tá? Vem cá, Dr. Zoom. É, Dr. Zoom, não tem como, cara. Tá? Não tem como. Caraca, será que não tem fim? Não é aqui que a gente tem que jogar? Será que é em outro lugar? Não vai pra mais pra lá? Beleza, galera, então. Ok, não sei muito pra onde que é, tá? Não vai ali na porta também? É aqui mesmo, né, velho? Tem como ser outra coisa. Tá, vou deixar pressionando aí o máximo de tempo possível, mano. A máquina tá vermelha e não explode? Que isso, velho? Ah, tá aqui em cima, é? Ok. Beleza, quase tudo quebrado. É, quem passar aí no meio vai se ferrar. Beleza. Quebramos então já o primeiro círculo, né? O segundo já era também. E aí, Dr. Doom? Ih, caraca. Beleza. A primeira vida já foi, cara. Só faltam as outras agora. Spider, dá uma ajudinha aqui, filho. You think you can win? Finish them, my Doombots! Ih, caraca, de novo esse cara, mano. Nada legal, hein? Coisa. Beleza. Spider, meu querido. Pera aí, eu sei que você tá sentindo alguma coisa. Vamos lá, vamos brincar, meu queridão. Novamente. Beleza. Fui jogado no espaço de novo. E agora, Doom? Caraca, o cara tá destruindo tudo, hein, galera. O cara não tá de zoeira, realmente, né? Tá, vamos montar novamente aqui. Beleza, montamos agora, Capitão América, com você, cara. Ih, caraca. Nossa, mano, que isso? Ok, vamos só ficar, já sabemos o que, é que a gente tem que fazer, primeira já era. Vamos lá, mirar no segundo círculo. Já era também. E agora o último. Beleza. Vem aqui, tempestade. Dá um socão nele. Spider. Cara, o Spider derrota a galera tão facilmente. Joga uma teia assim, puf, a galera desmonta. É muito legal jogar com Homem-Aranha, velho. Olha isso, mano. Fala sério, cara. Não, Homem-Aranha, é seu amiguinho! Seu idiota.
Ui! Nossa. Aqui, ó. Vem lá, queridão. Coisa. Isso, vamos lá, meu querido, vamos lá. Spider, novamente. Beleza. Nossa, são várias, galera. São vários daqueles monstros. Olha um só ali atrás no... no espaço. Nossa, são legal, cara. Ih, controlou Homem-Aranha. Vai, coisa. Dá um socão, então. I'm Dr. Doom. Sorry, Doc. But you know what? It's finally clobbering time. Caraca! Nossa. Isso que é um soco, galera. Aprenda com coisa aí. Então é isso aí, galera. Muito obrigado por assistirem mais um vídeo aqui no canal. Nossa, Destino Robô séries 4 ou 5. Não li, passou muito rápido. Enfim, galera, é isso aí. Muito obrigado por vocês assistirem. Se curtiram esse vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e não esqueça de deixar o seu comentário, beleza? Muito obrigado por vocês assistirem. Valeu, falou, fui!